grana, eu quero grana, eu quero. E a nova frota do Caramba. Mas com o pai, se a gente não ficar rico agora, só que tem que ser ligeiro. Sou Manu Gomes de Freitas. Trabalho com pirataria, mas agora não. Agora eu vou mudar essa parada toda, porque antigamente eu dividia assim, né? Eu dividia o lucro com um cara que era. A gente vai fechar os computadores, botar todos os drives de DVD, de gravação, pá.